Fala galerinha da Nerd, beleza? Gustavo Nunes mais uma vez aí com vocês e hoje mais um unboxing de Funko Pop. E olha o que estacionou aqui no canal da Nerd. Não, olha isso aqui. Olha esse maravilhoso Funko Pop aí da nova coleção do Velozes e Furiosos. Sim, Dom e seu maravilhoso carro. E é claro que este é um oferecimento da Espaço Nerd e da DVD Shop. Então vamos ver os detalhes que ele separa aqui pra gente. Bom pessoal, a gente já tá aqui com ele, né? Onde a gente mostra aí os detalhes do Funko. E realmente, um Funko muito bonito, pessoal. Muito legal mesmo, né? É, tem o do Daryl também, que é o Daryl Dixon na moto, né? Mas esse aqui com o Dom, no carro dele de 1970, representa demais aí, né, a característica do Dom e do filme também do Velozes e Furiosos. Aqui atrás a gente tem os outros, né, da coleção, que é o Dom sozinho, o Brian, né? Nosso querido Brian, se você não conhece aí. Mas, gente, a franquia do Velozes e Furiosos é muito bacana mesmo, né? Lembrando aí que ele é o número 17 aí da coleção. Coleção de número 17. E vamos tirar ele aqui da caixa, né? E vamos ver as maravilhas que ele nos separa. Porque quando o Funko é assim, gente, realmente tem muito detalhe e vale muito a pena. Bom, pessoal, como vocês podem ver, ele já se encontra fora aí da caixa. Tirei da caixa, realmente surpreende a gente os detalhes. Muito bacana mesmo. Uma coisa legal é que o Dom sai do carro, né? Aqui, ó, o Dom, ele sai do carro. Então vamos analisar primeiro aí o Funko Pop do Dom, né? Um Funko muito bonito, né? A referência do colar dele com o crucifixo tá aqui, ó, o crucifixo, o bordado, né, na camisa, que dá muita referência a ele também. No caso, o Dom é careca, aqui fizeram um cabelo mais ralinho, né? É um personagem simples, mas com muita referência ao personagem, porque o Dom realmente é um personagem simples. Ele não tem nada assim de extravagante, então é muito mesmo referente ao personagem. Agora eu vou colocar ele aqui atrás para a gente analisar o carro. O carro realmente é bem feito, né? A gente sabe que também tem da coleção do Caça-Fantasma, do De Volta para o Futuro. E é um carro bonito mesmo, né? E a referência, né? O Dom construiu o carro com o pai dele, se eu não estiver enganado. Se eu estiver, vocês podem chamar a atenção. O legal aqui, ó, dando uma referência a Los Angeles, né? LA. É isso, Califórnia, Los Angeles. E aqui, ó, é um carro, gente. É o carro do Dom. Se você realmente gosta do filme do Velozes e Furiosos, vale muito a pena você estar adquirindo esse item. Realmente é uma coisa que quem tem na coleção, né, vai ter uma coleção muito foda, realmente. Surpreso, fico surpreso aí. Aqui, inclusive, né, aqui dentro ele tem a travinha, né, no caso pro Funko Pop do Dom aqui se encaixar, ele tem uma travinha. E nos pés aqui do Dom você pega, né, que aqui no pé dele ele tem os encaixinhos. Aí você pega e encaixa. Realmente é muito bacana, né? A coleção não tem nem muito assim, o que criticar, porque realmente muito bom aí o Funko Pop. Qualidade, não, campeã. A Funko aí representando Velozes e Furiosos. E uma coisa que eu quero acrescentar, eu tenho certeza que o do Brian vai vender muito, porque muita gente tem um grande carinho enorme por ele. Então, pessoal, esse aqui é o Funko do Dom, né, em cima do querido carro dele aí de 1970. Charter. Acredito que é esse aí a pronúncia do modelo do carro. Não, muito campeão mesmo, muito campeão. Bom, pessoal, então a Nerd vai ficando por aqui. Lembrando aí que este quadro é um oferecimento da Espaço Nerd da DVD Shop. Um lindo, realmente, exemplar aqui do Funko Pop aí do Dom do Toretto, né? Velozes e Furiosos representou demais. E comentando aí, eu tenho certeza que o Funko Pop do Brian vai vender demais, porque muita gente tem paixão aí a respeito desse cara aí, que foi muito cedo, mas infelizmente ele se foi. E o filme continua. Então lembrando aí que
que a gente sempre vai trazer um box de Funko Pop. E o próximo, já vou deixar um spoilerzinho, é do Daryl Chopper, que é o Daryl na moto. Muito legal também esse Funko Pop. Então se inscreva no nosso canal, dê um like aí pra gente. Lembrando que a gente tá no Instagram, no Facebook e no Twitter. A Dernelli vai ficando por aqui. Até a próxima. Tchau. Pessoal, compartilha no Facebook pra todo mundo saber que a gente faz um box de Funko Pop. Beleza?